Quando se pensa em qualidade de vida, uma das primeiras coisas que vem à mente é o ambiente em que se vive. Em nosso dia a dia, estamos acostumados a avaliar fatores como poluição, umidade do ar, clima e nível de ruídos como determinantes para uma vida boa e saudável. No trabalho, é a mesma coisa. Cada vez mais aprendemos a valorizar a qualidade do ambiente e a necessidade de criar regras e medidas para garanti-la. Para isso, foram criados equipamentos de proteção e também determinados limites de exposição aos diferentes tipos de agentes, físicos, químicos e biológicos. É isso que você vai ver no programa de hoje. Você vai ver que as mineradoras fazem a avaliação ambiental para cuidar da sua saúde e conhecer um pouco mais sobre os agentes químicos, físicos e biológicos. Antes de mais nada, vamos ver alguns equipamentos de proteção individual. A empresa onde você trabalha é que vai definir qual deles você vai precisar. E lembre-se, o uso é obrigatório. Para poeira e fumos metálicos, por exemplo, é importante usar máscaras de proteção. Contra ruídos, protetores auriculares. Já para os agentes biológicos, luvas e máscaras são alguns EPIs indicados. Os agentes químicos podem estar na forma de gases, vapores, fumos, névoas, poeiras e alguns tipos de líquidos. Eu estou aqui com o Edísio, que é o técnico de segurança do trabalho da empresa, e ele vai explicar pra gente como são feitas as medições desses tipos de agentes nos ambientes da mineradora. Edísio, como é feito esse trabalho? Esse trabalho é feito por profissionais especializados, seguindo normas técnicas nacionais e internacionais, seguindo também metodologias definidas nessas normas. O objetivo é você identificar a concentração, a intensidade, que servirá de parâmetros para a gente definir medidas de controle para esses agentes. A partir dessas medidas e dessas informações, nós podemos definir se utilizaremos equipamentos de proteção coletiva ou equipamentos de proteção individual. E há um limite de exposição? Sim, os limites estão estabelecidos em normas nacionais e internacionais, a norma nacional NR15 e normas internacionais como a norma ACGH. A partir do momento que nós temos essas informações, nós definimos essa medida de controle para a proteção da saúde e da integridade física do trabalhador. E sempre pensando no trabalhador. Devemos sempre pensar no trabalhador, protegendo a saúde do trabalhador. E é importante lembrar que a legislação define limites de concentração, tempo e exposição. Por outro lado, a mineradora está sempre atenta e focada na segurança e saúde do trabalhador. Pintou alguma dúvida? É só consultar o seu superior. Vamos falar um pouco mais sobre alguns agentes físicos, que são ruídos, calor, entre outros. Mas antes, é importante lembrar que a empresa toma todas as medidas necessárias para proteger os trabalhadores e que o uso dos EPIs é obrigatório, conforme você viu no início deste programa. Os níveis de ruído são medidos em decibéis. O nível de tolerância para ruído contínuo ou intermitente, por exemplo, é de 85 decibéis se o trabalhador ficar exposto por 8 horas. Já o ruído de impacto, que é aquele ruído pontual, deve ser de, no máximo, 130 decibéis. No calor, os limites são de tempo e disposição. Por exemplo, se você vai trabalhar uma hora seguida numa atividade leve, a temperatura medida por termômetros específicos deve marcar, no máximo, 30 graus. E olha, é muito importante se hidratar bem e usar as vestimentas adequadas que foram fornecidas pela sua empresa. Para completar a avaliação ambiental, temos os chamados agentes biológicos. Aqui é verificado o tipo de agente biológico e como o trabalhador está exposto a ele. Cada empresa realiza um levantamento das atividades que envolvem esse tipo de agente. A partir daí, é feita uma avaliação qualitativa para determinar o grau de insalubridade, que podem ser de dois tipos:
A insalubridade de grau máximo é caracterizada por trabalho ou operações em contato permanente com esgotos e lixo, por exemplo. Já a insalubridade de grau médio é determinada pelo contato com pessoas ou material infecto-contagiante, em locais como enfermarias e ambulatórios. Hoje você viu agentes químicos como poeira, agentes físicos como ruídos e ainda que os agentes biológicos podem estar em alguns locais da mineradora, como fossas e esgotos. Espero que você tenha aprendido com o programa de hoje. Nos vemos no próximo episódio. Até lá!